Aí vem de novo o Falcão, vem de novo o Brasil. Um, dois, saiu o Falcão! Gol! 41, já tem 41. Olha o Falcão recebendo, batendo! Gol! Primeira deu certo a jogada, a chance do terceiro! Gol! E agora a cavadinha do Marcel. Boa bola pro Rodrigo! Gol! Está jogando de novo o Brasil. Boa bola pro Felipe Valério. Deixou a bola correr, bateu forte! Gol! Joga na frente, dá pro Lé, passou o Rodrigo. Ele preferiu o passe pro Marcel, puxou pro meio, bateu! Gol! Contra-ataque do Brasil, agora o Lé. Tá sem goleiro, ele chuta! Gol! Tá mole nunca. E aí o Menseguez vem de novo dentro da área. Gol da Argentina! Gol! Neguinho briga pela posse de bola. Douglas vai lá pro chute. Tá sem goleiro! Gol! Jogada. Trabalha a bola o time argentino. E o gol da Argentina! Gol da Argentina!